Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida e saúde. Que o Senhor venha nos abençoar, proteger todo mal, perdoar todos os nossos pecados, abençoar todos os nossos familiares e amigos, livrar-nos todo mal, hoje e sempre. Amém. Hoje aí o nosso domingo de Páscoa aí. Desejo a todos um feliz domingo de Páscoa. Uma feliz semana, que venha muita paz, saúde, alegria, sucesso e prosperidade. E vamos pedir a Deus para que Deus possa ir nos hospital curar as pessoas que estão aí na UTI por conta do coronavírus ou por conta de qualquer doença, que Deus possa curar essas pessoas, que Deus possa abençoar as pessoas que estão de quarentena, que seja curado o mais rápido possível, sem precisar do hospital, em nome do Senhor Jesus. Que Deus possa abençoar aquelas pessoas que vão fazer exame, que os exames dê tudo negativo, em nome do Senhor Jesus. E que Deus possa abençoar cada um grandemente para que nos livre todas as doenças. E as pessoas que eles vão fazer algum tipo de tratamento de saúde, que seja recuperada em nome do Senhor Jesus. Então eu convido a todos a fazer a leitura bíblica aí, que é o Ezequiel, capítulo 43, do versículo 1 ao versículo 27. A glória do Senhor enche o templo. Então, o homem me levou à porta. A porta que olha para o Oriente, e eis que do caminho do Oriente vinha a glória do Deus de Israel. A sua voz era como o ruído de muitas águas, e a terra resplandeceu por causa da sua glória. O aspecto da visão que tive era como o da visão que eu tivera quando vim destruir a cidade, e era as visões como as que estive junto ao rio Quebar e me prostrei rosto em terra. A glória do Senhor entrou no templo pela porta que olha para o Oriente. O Espírito me levantou e me levou ao átrio interior, e eis que a glória do Senhor encheu o templo. Então ouvi uma voz que me foi dirigida do interior do templo, e o homem se pôs de pé junto a mim, e o Senhor me disse: Filho do homem, este é o lugar do meu trono, e o lugar das plantas dos meus pés, onde habitarei no meio dos filhos de Israel. Para sempre, os da casa de Israel não contaminarão mais o meu nome santo, nem eles, nem os seus reis, com as suas prostituições e com o cadáver dos seus reis nos seus monumentos, pondo o seu limiar junto ao meu limiar e a sua ombreira junto à minha ombreira, e havendo uma parede entre mim e eles, contaminaram o meu santo nome com as suas abominações que fazia, por isso eu os consumi na minha ira. Agora lance eles para longe de mim a sua prostituição e o cadáver dos seus reis, e habitarei no meio deles para sempre. O altar dos holocaustos. Tu, pois, ó filho do homem, mostra à casa de Israel este templo, para que ela se envergonhe das suas iniquidades e meça o modelo, envergonhando-se eles de tudo quanto praticaram. Faz-lhes saber a planta desta casa e o seu arranjo, a sua saída, as suas entradas e todas as suas formas, todos os seus estatutos, todos os seus dispositivos e todas as suas leis. Escreve isto na sua presença, para que observe todas as suas instituições e todos os seus estatutos e os cumpra. Esta é a lei do templo sobre o cume do monte, todo o seu termo ao redor será santíssimo. Eis que esta é a lei do templo, são estas as medidas do altar em côvados, sendo côvado de côvado, comum e quatro dedos, a base será de um côvado, de altura e um côvado de largura. E a sua borda em todo o seu contorno de quatro dedos, esta é a base do altar. Da base na linha da terra até afiada
do fundo 2 côvados, e de largura 1 côvado, da fiada pequena até a fiada grande 4 côvados, e a largura 1 côvado. As lareiras de 4 côvados de altura da lareira. Para cima se projetarão 4 chifres. A lareira terá 12 côvados de comprimento e 12 de largura, quadrada nos 4 lados. A fiada terá 14 côvados de comprimento e 14 de largura. Nos seus 4 lados, a borda ao redor dela de meio côvado e a base ao redor do altar se projetará 1 côvado. Os seus degraus olharão para os orientes. A consagração do altar. E o Senhor me disse: Filho do homem, assim diz o Senhor Deus, são estas as determinações do altar no dia em que o farão para oferecerem sobre ele holocausto e para sobre ele aspergir sangue. Ao sacerdote levita que são da descendência de Zadok, que se chega a mim, diz o Senhor Deus, para mim servirem, darás um novilho para oferta pelo pecado. Tomarás do seu sangue e porás sobre os 4 chifres do altar e nos 4 cantos da fiada e na borda ao redor. Assim farás a purificação e a expiação. Então tomarás o novilho da oferta pelo pecado, o qual será queimado no lugar da casa para isso designado fora do santuário. No segundo dia oferecerás um bode sem defeito, oferta pelo pecado, e purificarão o altar, como o purificaram com o novilho. Acabando tu de o purificar, oferecerás um novilho sem defeito e do rebanho um carneiro sem defeito. Oferecê-los perante o Senhor. Os sacerdotes deitarão sal sobre eles e os oferecerão em holocausto ao Senhor. Durante 7 dias prepararás cada dia um bode para oferta pelo pecado. Também prepararão um novilho e do rebanho um carneiro sem defeito. Por 7 dias expiarão o altar e o purificarão e assim o consagrarão. Tendo eles cumprido estes dias, será que ao 8º dia dali em diante prepararão os sacerdotes sobre o altar os vossos holocaustos e as vossas ofertas pacíficas, e eu vos serei propício, diz o Senhor Deus. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado a todos que foram conosco, obrigado a todos que vieram conosco, que a paz e Cristo reine em nossas casas, nas casas dos nossos familiares e amigos. Peço desculpa por falha de leitura bíblica, falha de leitura bíblica quando esses vídeos com os outros vídeos, e por barulho de gente falando alto, ou até mesmo de música, quando esses vídeos com os outros vídeos. Que a paz e Cristo reine em nossas casas, nas casas dos nossos familiares e amigos. Feliz Páscoa a todos, e a Semana Santa acabou, mas vamos lembrar que todos os dias é Semana Santa, todos os dias é santo através do Senhor Jesus. Então, que Deus possa nos abençoar, nos livrar de todo mal, hoje e sempre. Amém. Que Deus abençoe o nosso trabalho, abençoe o nosso pão cada dia, no café da minha mesa, na mesa dos nossos familiares, dos nossos amigos. E que Deus abra as portas de emprego para todos que estão desempregados, e que Deus abençoe o nosso trabalho e o trabalho de todos que estão empregados. Que o Senhor Jesus abençoe todos nós, hoje e sempre. Amém. Vamos na fé, que sem ela não se anda.